Hello, students, welcome. E aí, queridos, bem-vindos para essa nossa última aula de 2022. Não é isso, professor Mainá? Perfeitamente. Pois é, gente, chegamos aqui ao final, né, de uma reta, de uma caminhada em 2022. E espero que vocês estejam aí também felizes, né, com esse resultado que a gente alcançou. Eu sei que hoje é uma aula de revisão, uma aula diferente. Há poucos estudantes, espero, né, que estejam em sala hoje, que é uma aula de revisão para prova final, mas fica aí gravado e fica registrado o nosso carinho, o nosso abraço para cada um de vocês, tá bom? E também para aqueles que quiserem usar essa aula como reforço para outras questões, né, lá na frente, não só para avaliação, vai ficar aí registrado esse encontro de hoje, ok? Tudo bem, vamos para os slides oficiais, a gente continua esse nosso bate-papo, vão chegando aí as comunidades, que os mediadores, né, que estão aí presentes, vão chegando, para a gente também fazendo essa aula mais participativa. Beleza? Vamos lá para os slides oficiais. Essa é a aula de inglês. Aqui é a equipe de língua inglesa, que a gente teve a honra, né, e a parceria do trabalho de 2022. A professora Helena foi a nossa articuladora, é a nossa articuladora. E aí a equipe de professores de língua inglesa, eu, professor Carlos Wagner, professora Cláudia Norberta, professor Luiz Henrique, professor Wenderson Brits, e já aproveito para chamar o professor Mainar Menezes para falar aí com vocês para esse último encontro nosso aqui. Professor Mainar, que faz o papel hoje de professor assistente. Professor, antes de tudo, agradecimento a você pela parceria de 2022. Espero que seja tudo lindo em 2023. Com fé em Deus, estaremos... Com fé em Deus, estaremos juntos. Bom, gente, prestando atenção aí nessa aula de revisão, última aula! Então, qualquer dúvida aí, pode contar comigo e aproveitando para tirar todas as dúvidas para que vocês possam fazer a prova final, ok? Voltando ao professor Carlos. Pois é, professor Mainá. Então, esse é o último encontro. E vocês podem encaminhar as dúvidas, né? Porque eu acho que como é uma aula mais para a gente reforçar algumas questões de aprendizagem, a gente vai trazer alguns textos aqui hoje. E a partir dos textos, trabalhar aí o aspecto gramatical que a gente selecionou para a nossa discussão. Beleza? Então, na telinha, essa é a aula de número 11 da terceira unidade, aula de revisão. E quais são os conteúdos de aprendizagem, né? Nós trouxemos aí os tempos verbais e fazer uma análise de textos. Gente, por que que nós escolhemos tempos verbais, né? Porque quando você, ao pensar os tempos verbais, ao saber identificar esses tempos verbais num texto, é possível que vocês compreendam também a intencionalidade daquele texto. Por que que aquele texto foi escrito? Por que que ele foi construído, elaborado? Qual a intencionalidade daquele texto? E existem elementos, né, algumas pistas para a gente reconhecer o tempo verbal em língua inglesa. E a gente vai trazer alguns elementos aqui para a gente reforçar essa aprendizagem, certo? A partir de texto, a partir da análise de textos. Quais são os objetivos, então? Aí, amarradinhos um no outro, a gente fazer esse ressignificar dos usos, dos sentidos, dos tempos verbais em contextos específicos, né? De que modo a gente observa qual é o uso do tempo verbal presente, do tempo verbal futuro, do tempo verbal passado, né? E qual o sentido do uso desse tempo verbal, certo? Quando a gente pega um texto, por exemplo, né? E a gente quer saber o que está escrito ali. Então, identificando o tempo verbal já é uma pista para a compreensão também do texto, né? Qual a intencionalidade daquele texto? É lógico que, durante todo o ano, a gente trouxe aí diversas práticas de leitura, estratégias de leitura que a gente foi fazendo aqui, para que vocês pudessem utilizar essas práticas, essas estratégias, para compreender o texto da língua inglesa. Eu fico pensando que essas estratégias não são apenas para a elaboração de uma questão ou para fazer uma questão. São para as nossas práticas sociais, para os nossos dias a dia, né? Para o nosso dia a dia. Por exemplo, vou dar aqui um exemplo, talvez o professor Mainá concorde. Estou indo aqui ao final de ano, quero comprar uma camisa nova e tem uma camisa linda e uma frase em inglês. Às vezes aquela frase não tem nada a ver com a imagem, não tem nada a ver nem com você. Mas você gostou da camisa ali, né? E compra. Bem, se você pratica as estratégias de leitura, reconhecendo as palavras, se você compreende o que está posto ali,
você vai, possivelmente, se souber que aquela frase não tem nada a ver com você, você não vai querer levar aquela camisa. Então, observe que a gente trabalha aqui com algumas estratégias e com a identificação de alguns elementos aqui para que vocês utilizem não só na prova, na avaliação, no fazer um e-mail da vida, né? Mas também para a utilização no dia a dia, né? Nas suas práticas sociais. Concorda, professor Mainá, com isso? Concordo. Né? Então, às vezes, a gente compra a camisa e acha aquela camisa, tem uma frase em inglês, é massa e tal, vou usar. E, às vezes, a frase não tem nada a ver com você. Tá até falando coisas não legais. Não, né? Legais, perfeitamente. Né? E você usa a camisa, estampa lá um negócio no peito. Certo? Então, é essa a questão. Voltando aqui para a telinha, então, ressignificar esse uso, sentido do tempo verbal e utilizar aí algumas práticas de estratégia de leitura. Para começar sempre a nossa aula, a gente sempre trazia um to think about, né? Então, a gente já vai... Né? É um cognato. Future, mystery, tá vendo? Moment. Olha o tanto de cognato aqui que a gente já observou. Tem outras palavras que, embora não sejam cognatas, mas que a gente já sabe o significado? Sim. Olha aqui a presença do verbo to be sendo repetida. Tá vendo? Várias vezes o verbo to be, que é o is, ele aparece no texto. Tá vendo? Então, o verbo to be no presente. Esse verbo aqui, ó, enjoy it, enjoy, né? Que é o verbo divirta-se, aproveite, né? Enjoy it, né? Então, que a gente chama até na literatura, tem uma expressão latina que é carpe diem, né? Aproveite o dia, se divirta, seja, né? E tal. Então, o que ele está colocando? Possivelmente, o texto está falando sobre a importância do passado, do futuro e do presente. Ó, tá vendo? E aí ele está dizendo o quê? Ele diz, olha, the past, o passado é uma história, o futuro é um mistério e esse momento é um presente. É isso porque o momento é chamado de presente, né? Aproveite. Então, o que, é que a gente chama a atenção? Aproveite esse momento. Né? O passado já passou, ele serve como aprendizagem. Então, tudo aquilo que nós construímos durante esse ano, que ele sirva de aprendizagem para vocês. E que você use esse processo de aprendizagem para construir o seu futuro. Mas não viva pensando no futuro. Porque o futuro é um mistério. A gente planeja o futuro, mas ele é um mistério. Né? Então, viva o presente. E espero que vocês que estão no terceiro ano, estão saindo esse ano aqui, vão sentir saudades, eu acho, da gente, né? Mas observem aquelas aulas, se quiserem rever aulas que estão postas, né, nas redes sociais, estão aí no YouTube, assistam novamente, porque vai ajudar muito vocês no seu processo de construção de conhecimento e de espaços, né, que vocês querem construir, tá certo? Fica aí essa dica, fica aí essa conversa com vocês hoje. Então, vamos lá para o nosso momento de exposição, certo? Vamos lá? No momento de exposição de hoje, a nossa revisão vai partir de uma revisão aí de alguns tempos verbais da língua inglesa. Para começar esses tempos verbais, a gente trouxe aí duas frases. Vamos pegar os tempos verbais dentro de citações específicas, né? A gente trouxe aí dois personagens históricos importantíssimos, que são o Martin Luther King Jr., aqui ó, vou até pintar, vou mudar essa cor aqui, tá muito chamativa, né?
e o Jimi Hendrix, tá? Vimos aí dois. Um na área da política e da discussão dos direitos humanos, da questão racial, e o outro da música, né, e tal. E um diz assim, o Martin Luther King diz assim, ó, "Now I say to you, today, my friends, even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream." E o Jimi Hendrix diz, "When the power of love overcomes the love of power, the world will know peace." Ok? Vamos lá ver? Então, atentem para o que a gente consegue identificar de informação aqui nesse texto. Vamos ver os verbos, já que a temática de hoje aqui é rever essa questão dos tempos verbais. Então, observe aqui. Vamos ver aqui os verbos. Então, na primeira sentença, eu digo I say, né? We face, tá bom? Still have. Observe que todos esses verbos que estão aqui, eles são na marca do presente. Eu digo a vocês hoje, meus amigos, que embora nós encaremos as dificuldades do dia, do hoje e do amanhã, né, eu ainda tenho um sonho. Então, também aqui, marca do presente. Então, observe que toda a predominância verbal aqui, nesse primeiro fragmento, é de um tempo verbal no presente. Hendrix, você tem "When the power of love overcomes the love of power, the world will know peace." Vamos ver aqui as questões verbais. Então, eu vou ter overcomes e eu vou ter know, tá? Aqui o verbo que a gente já conseguiu reconhecer. Porém, antes do know, a gente tem uma partículazinha aqui, will. Vocês lembram qual é a função do will? Então, lembrem que no primeiro caso aqui, a gente está falando que predominantemente o texto do Martin Luther King traz verbos no tempo presente. Porém, no segundo caso, eu tenho overcomes, que tem a marca, deixa eu pegar aqui uma caneta, ó, a marca aqui do S, que é marca de terceira pessoa do singular. Lembre que uma das pistas é perceber a presença desse S aí na terceira pessoa do singular. Então, eu estou falando de um tempo verbal no presente na terceira pessoa do singular. Então, quando o poder do amor vier antes do que do amor ao poder, aí sim o mundo conhecerá a paz. Então, o objetivo de Will é construir o quê? O futuro. Então, eu tenho, no primeiro caso, tempo presente, e no segundo caso, eu tenho aqui marca de futuro. Então, eu tenho aqui primeiro presente e aqui segundo futuro. Perceberam? Então, aí você vê essa pergunta que a gente traz aí para a gente conversar. Quais as construções dessas paisagens o levaram às conclusões de cada tempo verbal? Então, a gente viu que a marca verbal aqui demarca a construção do verbo na frase, vai demarcando o seu tempo verbal, certo? Esses textos são biográficos? Ele pergunta. Representa um texto biográfico? Não. Eu não estou contando a vida desses personagens. Eu não estou falando que esses personagens fizeram, não fizeram. Não. Eu estou trazendo uma citação deles. Então, eu não tenho características de textos biográficos. Deixa eu falar aqui com eles, diretor, por favor, que eles foram chegando, eu não dei boa noite, né? Não disse good evening for everyone. Então, nós temos aí a Rosilda, da comunidade de Candeias. Tudo bem, Rosilda? Genilson, pessoal de Emtec Capinduro, terceiro ano B aí, Jesse Souza, Evânia Rejane também, ok? Massa. Vocês estão aí presentes, né? Estão assistindo por uma necessidade também, ou também para reforçar a aprendizagem, para a gente estar aqui junto, certo? Então, o que acontece? Deixe eu chamar a atenção aqui de uma coisa para vocês. Eu disse para vocês que aqueles três textos que a gente colocou na tela, aqueles dois textos, desculpa, aquelas duas citações, não são textos biográficos. O que são textos biográficos, então? Ele tem aquela característica de trazer informações sobre a vida de alguém, né? Geralmente, se essa pessoa... se eu quero contar a história de alguém, ela estando presente, viva, né?
eu tenho aí no texto uma mistura de tempo passado e de tempo presente. Mas se eu vou narrar, contar a história biográfica, né, de alguém que possivelmente não esteja mais viva, todo o texto terá uma marca do passado predominante. Não estou dizendo que vai ser sempre, mas a predominância vai ser do texto no passado. Então, observe que como um estilo de texto, uma modalidade textual, ela pode nos importar uma característica de um tempo verbal. Então, um texto biográfico, ele vai trazer marca de um tempo no passado. Então, fique atento para, atentos para isso. Se eu tenho fragmentos de uma biografia, possivelmente o tempo verbal que vai estar lá empregado vai ser o quê? Tempo passado, certo? Vamos trazer aqui um exemplo. Então, aquelas duas citações não são biografia. São citações que eles estão falando algo sobre o pensamento deles, né? Sobre alguma coisa, do Jimi Hendrix e do Martin Luther King Jr. Vamos agora ver aqui um fragmento dessa escritora que eu gosto muito, que é a Chimamanda Adichie, né? Que é uma escritora nigeriana, que nós já apresentamos aqui texto e com recorte da biografia dela, e vocês vão perceber que a gente viu lá num determinado fragmento a marca do tempo presente, a marca do tempo futuro, e nesse caso aqui, nesse texto, que é um texto biográfico, vocês vão perceber que essencialmente, quase que predominantemente, o texto vai estar com marcas do passado. Passado simples ou outro tipo de passado. Porque você sabe que a gente tem o past perfect, o passado perfeito, né? Nós temos o past continuous, certo? Também. Então, quando eu falar de presente, de passado e de futuro, a gente sabe que nós temos as outras possibilidades de presente, passado e futuro. Não é só o presente simples, não é só o passado simples e não é só o futuro simples. Eu tenho outros tipos de passado, outros tipos de futuro e outros tipos de presente, ok? Nesse caso aí, vamos ver esse texto e vamos tentar identificar. Eu já vou lendo e marcando com vocês aqui o verbo no passado. Então, eu digo assim, ó, Chimamanda Ngozi Adichie was born on September 15, 1977, in Enugu, Nigeria. Before her birth, Adichie's family lost nearly everything as a result of the Nigerian Civil War. She was raised in Izuka, near the University of Nigeria. Her father, James Noe Adichie, was a professor of statistics and later became the deputy vice chancellor of the university. Her mother, Ifeoma Adichie, was the university's first female registrar. Adichie enrolled, novamente aqui, tá vendo? At the University of Nigeria, where she studied medicine and pharmacy. O que é que nós vimos aí? Percebeu que predominantemente o texto traz verbos no passado? É um texto biográfico de uma escritora viva, né? Jovem, que está mostrando um trecho da vida dela. Então, é que ela nasceu em setembro de 1975, em Enugu, na Nigéria. E antes de seu nascimento, a família dela perdeu, né, quase tudo por conta da guerra civil nigeriana. Ela foi criada nessa cidade que é perto da Universidade da Nigéria. O pai dela era um professor de estatística e depois se tornou vice-reitor da universidade. A mãe dela foi a primeira registradora feminina da universidade. E a Adichie, ela se forma nessa universidade da Nigéria. Ela se matricula em Brulet e estudou o quê? Estudou medicina e farmácia. Certo? Então perceba que o tempo verbal aí no passado. O que eu quero chamar a atenção? Vocês percebem que quando eu falo de tempo verbal no passado, eu vou encontrar, deixa eu pegar aqui uma tinta diferente para marcar dois verbos especificamente. Vocês vão perceber
que eu vou ter verbos no passado que eu chamo de regular e verbos no passado que eu chamo de irregular. Ó, was, um verbo irregular. Verbo irregular. Eu tenho aqui rolled e studied. Então, rolled e studied. Eu tenho verbos regulares, porque de alguma forma eu utilizo aqui a terminação ed, né? Então, de forma geral, o uso do ed marca o tempo verbal do passado, mas eu também vou encontrar verbos no passado que têm uma estrutura específica, que são diferentes, eles são da forma deles, eles têm uma liberdade ali de construção e tal, que não vão obedecer a regra geral do ed. Então, fiquem atentos para isso, beleza? Então, é isso que a gente chama atenção. Volta aqui para mim. Perceberam que eu estou chamando aqui a atenção? Então, a partir desse texto da Chimamanda, né, a gente vai observando, a gente vai observando características do tempo verbal, ok? Vamos pegar mais um trecho desse da Chimamanda e nós vamos responder quatro questões e ao responder essas quatro questões, nós vamos ver a estrutura do tempo passado, com verbos auxiliares, etc e tal. Vamos lá ver? Então, observe aqui, ó. She went to receive, she went on to receive master's degrees from both John Hopkins University and Yale University. From a young age, Adichie was inspired by Chinua Achebe's literary representation of Nigerian people. In 2003, Adichie published her first novel entitled Purple Hibiscus. It was shortlisted for the Orange Prize and awarded the Commonwealth Writers' Prize for Best First Book. O que é que você tem? Ela passou a receber, ela recebeu os diplomas de mestrado, né? De duas universidades, da the Yale University, né, e da Hopkins University. E também ela se inspirou na literatura dela, né, na representação literária do povo nigeriano. Em 2003, ela publica o seu primeiro romance, intitulado Purple Hibiscus, e depois foi selecionado para um prêmio chamado Orange Prize, e foi premiado com o Commonwealth Writers Prize, com esse prêmio de melhor livro, primeiro livro, né, e tal. Vamos ver aqui algumas perguntas, porque por meio dessas perguntas a gente já faz também outra revisão na construção da forma interrogativa, certo? Nessa construção da forma interrogativa, por exemplo, When was Chimamanda Adichie born? Observe que quando eu faço a pergunta, eu estou utilizando aqui o verbo to be. O verbo to be no passado. Eu estou perguntando quando foi que Chimamanda nasceu. E na resposta, eu uso o próprio, no passado, verbo to be. She was born on September 15, etc, etc. Certo? Então, o que eu quero chamar a atenção disso? Que o verbo to be, ele é um verbo autônomo, ele é livre. Ele não precisa de outro verbo auxiliar para construir o seu passado, para construir a sua negativa, para construir a sua interrogativa. Ele é livre. É um verbo importantíssimo para a língua inglesa. No caso de outros verbos, né, há necessidade de um verbo auxiliar. E esse verbo auxiliar é o verbo do. Certo? É o verbo do. Então, só que o do é a marca do presente. Quando eu quero fazer uma pergunta no presente, com o uso do verbo auxiliar, eu uso o do, né? Ou das na terceira pessoa. Porém, no passado, o verbo do é did. E ele não tem diferença na primeira, na segunda, na terceira do singular, ou na primeira, na segunda, na terceira do plural. Então, observem que a marca do S ou do ES e tal só acontece na terceira pessoa do singular do presente. Já é uma pista. No passado, eu não tenho diferença entre primeira, segunda, terceira, né? Não tenho diferença. Então, nesse caso aqui, observe. A pergunta é: What did she study at Nigeria University? O que é que ela estudou na Nigéria, na Universidade da Nigéria? Aí alguém pode perguntar: poxa, professor, mas o verbo do não significa fazer?
Como é que ficaria aí a tradução? O que faria ela estudou? Não. Porque o verbo do, quando ele se comporta como verbo auxiliar, ele não tem tradução. Ele apenas faz o papel de ajudar na elaboração da sentença, certo? Então, o que é que ela estudou na Universidade da Nigéria? Então, o importante está aqui, ó. Porém, na pergunta, o verbo está normal, percebeu? Porque a marca do passado está no auxiliar, aqui, ó. Ok? Quando eu vou responder essa pergunta, eu vou utilizar did ou study? Eu vou utilizar study, porém, no passado. Vamos lá ver? Então, eu digo assim, she studied medicine in the formas. Ok? Então, o verbo estudar veio aqui para a sua forma do passado. A mesma coisa acontece aqui na terceira pergunta. Quando eu digo assim, what did happen to Chimamanda Adichie in 2003? O que aconteceu com ela, né, em 2003? Oh, happen. Na sua forma regular. E a marca do passado também no passado. Para demarcar o passado. Então ficou. Em 2003, Adichie published her first novel entitled Purple Ribiscus. Então observe que o passado está aqui no verbo principal. Em 2003, Adichie publicou sua primeira novela, seu primeiro romance. Certo? Novamente, voltamos aí para what was her father's job? Qual foi o trabalho do pai dela? Qual era o trabalho do pai dela? Novamente, eu estou utilizando aqui o quê? Verbo to be no passado. E ao utilizar esse verbo to be no passado, a estrutura dele, eu vou responder com o próprio verbo to be. Né? Então, her father, James Adichie, was, eu utilizei o próprio verbo to be. Então, atentem para isso aí que a gente chamou a atenção, certo? Volta aqui para mim, diretor, por favor. Observaram aí? Então, a gente trouxe aí algumas perspectivas de tempos verbais para a gente identificar no texto e como é que a gente consegue analisar esse texto. Vamos chegar aqui nessa sistematização sobre os tempos verbais, então, verbal tense. O que a gente trouxe até então na telinha aí? Então, a gente mostrou para vocês que eu vou encontrar tempos verbais que marcam past, present and future. Certo? Eu vou encontrar past, present, future. Ok? E esses tempos verbais, por exemplo, o passado, eu posso ter um passado chamado past simple, eu posso ter um passado chamado past perfect, eu posso ter um passado chamado past continuous e eu posso ter um past perfect continuous. A mesma coisa com o presente. Present simple, present perfect, present continuous and present perfect continuous. A mesma coisa com o futuro. Future simple, perfect continuous ou perfect continuous. Certo? Então vamos ver aqui o primeiro exemplo. Nesse primeiro exemplo aí do simple present ou do simple past, o verbo é o verbo speak. No passado é spoke. Nesse caso aqui, ele é um verbo no passado irregular, porque ele não utilizou a estrutura do ED no final. Então eu trago a spoke English every day. Certo? Se eu quero construir, ou seja, eu falei inglês ontem. Se eu quero dizer que eu falo inglês todos os dias, I speak English every day. Eu falo inglês todos os dias. And future, I will speak English with you. Eu falarei. Então observe que para eu construir o futuro aqui, eu precisei do auxiliar will. Então recorde-se, lembre-se que o will é uma das possibilidades da gente construir o futuro. Lembra que a gente já falou aqui de outras, como shall, a gente já falou aqui de going to, né? Mas lembre-se, quando vocês perceberem a presença do will ali no texto, eles estão demarcando futuro. Outra questão, verbos com terminação no ed, marca de passado. Verbo com marca do s, presente, né? Ali no texto, presente, terceira pessoa do singular, auxiliar did, ó, já são pistas para vocês irem pegando
qual tempo verbal que está presente naquele texto, para reconhecer o sentido do texto, certo? Vamos para o nosso momento de produção, que a gente vai analisar apenas uma questão na telinha aí de Enem. Só vai dar tempo para a gente fazer essa questão, porque a gente já foi fazendo durante a atividade algumas coisas a partir do texto, né? Vamos lá, momento de produção. A gente traz aí uma questão do Enem de 2015, né? E a primeira coisa que a gente faz aqui é a estratégia da leitura. Deixa eu ficar aqui na telinha, diretor. A estratégia da leitura. Qual é a estratégia da leitura? Esse texto, além de ter um texto verbal, também tem uma imagem? Tem uma imagem. O que, que a imagem traz para a gente de informação? Bem, eu tenho o que aí? Podem mandar aí a colaboração de vocês pelo chat, tá bom, gente? Que a gente está lendo aqui. A gente tem uma fruta e essa fruta está chorosa, está chorando. Olha a lágrima dela aqui caindo, tá vendo? Então, é alguma coisa com frutas entristecidas? Será que é isso? Ó, pintei aqui para chamar atenção. Certo? Ok. E aí no texto tem: a third of the food we buy in the UK ends up being thrown away. Sad, isn't it? Observe. A gente já tem algumas coisas, algum vocabulário, né? Então a gente já sabe que food é comida. We buy, o verbo comprar, nós compramos. Sad é o que? O antônimo, o contrário de happy, ou seja, triste. A gente sabe quando a gente usa aqui, isn't it? É uma tag question, ou seja, fulano vai, não vai? Você está, não está? Triste, não é? Certo? Então ele está dizendo que alguma coisa é triste com comida, né? E third, nós já vimos que é a marca de, quando a gente fala assim, first, second, third, então, três, a third of food, né? O que a gente chama atenção, tá? Vamos lá para a pergunta, não vou traduzir, e a gente faz essa pergunta aí. Uma campanha pode ter por objetivo conscientizar a população sobre determinada questão social. A pista também já está na elaboração da questão, então ele está dizendo que essa imagem é uma campanha publicitária, certo? Ok. Que está fazendo um chamamento sobre uma determinada questão social. Na campanha realizada no Reino Unido, olha que a campanha do Reino Unido, então UK é o Reino Unido, a frase "a third of the food we buy in the UK ends up being thrown away" foi utilizada para enfatizar o quê? Desigualdade social? Escassez de plantação? Reeducação alimentar, desperdício de comida, custo de alimentos? Qual seria a resposta? Observe que a marca dessa resposta está aqui. Being thrown away. Então, observe que o tempo verbal, a estrutura do verbo, como se constrói, aqui eu tenho aqui marca de terceira pessoa, né? Então, eu estou dizendo aqui, um terço da comida que a gente, que nós compramos no Reino Unido, acaba por ser lançada, né? Jogada fora, thrown away. Então, isso significa dizer que a resposta correta, talvez as pessoas ficassem na dúvida entre a letra A e a letra D. Ah, deve ser desigualdade social, porque alguns têm e outros não têm. Mas nesse caso aí, está falando sobre o desperdício de comida. Se por trás a gente pode discutir o tema da desigualdade social, tudo bem, mas não é o caso, certo? Então a resposta, desperdício de comida. Volta aqui para mim, diretor, por favor. Então, já estamos aqui acabando a aula, passou tão rápido, né? A gente vai aqui mostrar somente a referência da aula de hoje. Vou também chamar o professor Mainá para dizer um oi, porque a nossa aula já acabou. Referência na tela da aula de hoje, na síntese. Eu acho que o professor só vai dizer o seu tchau mesmo, né, professor? Então, é isso aí. Bom, gente, hoje vocês viram a última aula da unidade, a aula da prova final. Agradecemos a participação de todos, dos alunos, dos mediadores, da equipe técnica e voltando ao professor Carlos. Tchau. Pois é, gente, agradeço aí a participação de todo mundo, agradeço o professor Mainá que esteve comigo durante esse ano, ao pessoal aqui do estúdio, a vocês. Fica aí o nosso abraço e aproveitem, tá? Abraço, tchau.